Botafogo vai incendiar a área tricolor. Luizinho bate a falta, Donizete faz. Botafogo 1-0. De novo para você. Essa galera vai ter que sorrir. Enfia a bola para o Washington. Olha o Valdeir. Olha o Washington. Ele vai bonito no lance. Levanta na área. Gustavo emenda de canhota. Direito, direitinho. Vamos ver por baixo para você ver melhor. Mais bonito, né? Botafogo 2, Fluminense 0. E a galera sorrindo. A comemoração tá aí, ó. Essa galera tá sorrindo.